Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo pesado na área, né? Como vocês podem ver, mudei o ângulo da câmera. Eu acho que faz um tempo já que a gente não grava com essa posição de câmera. Faz um tempão, na verdade, né? E se vocês curtirem essa posição de câmera, vocês deixem nos comentários que eu vou estar trazendo mais vídeo com essa posição, rapaziada. Fechou? E já peço na entrada do vídeo, vamos deixando o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo que vocês puderem. Vai fortalecer demais essa caminhada nossa no YouTube. E só quem acompanha a gente lá do passado lembra dessa posição de câmera, cara. Nossa, faz tempo, hein, rapaziada. Então, bora começando. Polo 2008 1.6 é um dos carros mais procurados agora em 2024. Você sabe por quê? Hoje eu vou explicar um pouquinho alguns assuntos sobre esse, relacionado a esse carro. Como vocês podem ver, o meu carro está totalmente modificado, né? Modifiquei bastante coisa mesmo, rapaziada. E uma das coisas que eu fiz, assim, que mudou totalmente o carro foi do lado de fora do carro, né? O lado da estética tá bastante agressivo, tá com aerofólio, tá adesivado, tá com envelopamento, tá com máscara negra, tá com grade da frente de fibra de carbono, tá com escape direto de inox. Cara, mudei muita coisa nesse carro, inclusive o painel. Vocês podem ver aqui que agora o painel tá caramelo, né? Estilo Jetta, esses carros aí que já vem com a parte do painel caramelo. Mas tudo que eu fiz nesse carro, repito em todos os vídeos, foi totalmente em casa e fiz totalmente gastando algumas coisas que eu tinha e algumas coisas em contas que eu levei em consideração e comprei e realmente fiz na garagem. É um carro aí que chama atenção demais, onde eu passo chama muita atenção. E por que é um dos carros mais procurados agora em 2024, cara? Falar a verdade pra vocês, como esse carro aqui, ele é um carro da Volkswagen que tem aquela fama que não quebra. É o Polo e o Golf, são os únicos carros da Volkswagen aí que eu falo pra vocês aí que... Eu falo assim, de 2012 pra baixo, que são excelentíssimos carros pra se ter, que não dá mecânica, sabe, que não quebra. Então eu sempre falo, o Polo e o Golf, anda junto. Na parte de manutenção, porque muitas pessoas ela leva em consideração parte de manutenção, né? Porque é onde ela vai gastar, vai acabar gastando com mecânica e tudo mais. Então, esse carro aqui acaba sendo muito procurado por conta disso também. Por ser um carro gigante também, ele possui um porta-mala de um carro sedã, né? Esse daqui é um Polo sedã. E também, o consumo também é bom desse carro aqui. Eu acho muito bom pelo motor que é, 1.6. Fazendo 7 no etanol aí e até 8,5 a 9 na gasolina, né? Então eu acho muito bom assim esse consumo. E também o espaço dentro também é bem agradável, um carro bastante confortável. É um carro que não te deixa na mão, esse carro não quebra, não tem fama de quebrar. Falar pra vocês que esse carro já me deixou na mão, nunca deixou, né? E olha que eu já tô 4 anos e alguma coisa já com esse carro aqui. Tem há um tempo já, mas é excelentíssimo carro aí no seu dia a dia. É um carro que vai te dar um consumo bom. É um carro que qualquer peça que você procura, você acha todas as casas de acessórios. Ela não é aquele carro que, tipo assim, você quer colocar alguma coisa ou quebrou alguma peça do seu carro, você vai ter que ralar, dar o máximo de você nas lojas para conseguir peça do seu carro. Eu vejo muitos caras sofrer hoje em dia que compra carros aí que não conhece, que não teve um review, não teve aquele falatório do carro, aquele o mal e o bem do carro, sabe? Aquelas coisas, o que é fato, o que é verdade, também as coisas que tem, né, mano? Tem que ter no carro, que dá problema. Tem muitas pessoas que escondem muito essas partes de especificação, tanto de mecânica, quanto de parte elétrica, a parte interior, exterior do carro. Então muitas pessoas elas escondem o problema crítico do carro, sabe? E eu tô aqui pra falar, cara, caso tenha algum problema, caso tenha algum ponto positivo e negativo, eu tô pra falar e vou falar assim. Não é porque o carro é meu que eu vou esconder as coisas, vou falar pra vocês. Realmente a gente gravou já com o Ford Ka, Ford Fiesta, Voyage Quadrado e o Polo. Os problemas que apresentou, eu gravei tudo pra vocês no canal, não escondi nada. Quando deu problema eu gravei, enquanto o carro tava filé também mostrei. Mostrei peças, soluções também, né? Então eu não tô aqui pra ficar escondendo as coisas.
e ela acaba sendo bastante procurada por isso. É, mecânica, peças, é um carro bonito também, que você, se você abrir a boca, você vende. É um carro, não é aquele carro tipo bomba que você vai casar com ele. Porque existem muitos carros hoje em dia que são feitos, as pessoas compram por intuito. E a hora que ele vai vender no mercado, não consegue, cara. Então esse daqui acaba sendo um carro aí que você vai conseguir vender, né? Vai conseguir vender aí quando você tiver a fim de comprar outro carro melhor, ou algum, sei lá, tiver um dinheiro a mais e quiser trocar, você vai conseguir vender. É um carro muito bom aí no mercado, tá à venda. Compre e venda, né? Então você não vai se arrepender, espaçoso pra caramba. É muita modificação pra quem gosta de mudar as coisas, por exemplo, volante, é, pintura de painel, é, peças de modificação, tunagem. Esse carro você já encontra muito mais esse tipo de modificações, sabe? Agora tem carros que são muito limitados pra isso. Tem carros que, ah, você quer trocar um volante, você vai pagar no volante aí pra você trocar, pra você só ter o volante aí R$1.000. Às vezes até mais num volante. Sendo que a Vulcus, ela proporciona muito, muito, tipo assim, uma coisa de qualidade, e o valor aí acaba sendo bem, ah, bem abaixo do que os outros, rapaziada. E a Vulcus tá com os volantinhos top, tava pensando em trocar, mas eu vou decidir reformar ele em casa mesmo. Vou fazer essa modificação. É aos poucos, né, cara? A gente é pobre, então vai tudo vindo aos poucos. Nada cai antes de repente, né? Mas vamos fazendo aí. Parte de mecânica não dá problema, né? Não é um carro que tem problema crônico de problema ali na parte da frente. É, eu já fiz o cabeçote uma vez, só que dava na hora de fazer já, nunca tinha sido feito. Todos os carros tem que fazer cabeçote, tem que fazer, não tem jeito. Pra quem tá achando que vai comprar um carro novo agora e nunca vai ter que fazer cabeçote, pode demorar alguns anos. Mas todos os carros, pode ser novo, pode ser velho, faz cabeçote. Chega um tempo de quilometragem que tem que fazer, que é necessário. Rompe a própria junta ali de cabeçote, ela queima. E aí tem que abrir o cabeçote, fazer tudo certinho. É um problema que eu vi que tinha no meu Polo, assim, que não estava resolvendo, que na verdade não chega a ser um problema, sim, é a peça sendo vendida como original paralela. É o sensor de óleo do Polo, que deu problema uma vez, um mês, eu acho que deu problema 4 vezes. Só que me venderam como peça original, sendo que, era, que ela era paralela. Me enganaram, na verdade, né, velho? Mas aí comprei uma paralela de novo, só que uma marca mais melhorzinha, sabe? E tá aqui até hoje, já faz uns 2 anos já. Ficou mais. Então fica muito atento, cara, quando você for comprar peças no Mercado Livre ou na internet. E tem aí a base de laser escrito na peça, se você pensa que é original. Mas hoje em dia tem muitas pessoas que têm máquina de laser, sabe? E elas pegam a peça, vai lá e desenha, escreve o que quer, escreve que a peça é original, sendo que não é. Então tem que tomar muito cuidado com isso, rapaziada. Um carro agradável, um carro bonito, tem, nossa, muita infinidade de peças, rapaziada, infinidades. Tá excelentíssimo pra se ter. Agora, é, no mercado aí, você abriu a boca, você fica sem. É, o meu carro aí eu paguei na base de acho que 18 alguma coisa. Hoje tá valendo R$30.000, ele valorizou ainda, pra vocês terem noção. O carro valorizou mais 10 mil e pouco. Entendeu? Então, se fosse um carro ruim, não valorizava tanto assim. Só que teve as altas, nem vai falar, ah, mas a tabela fixa aumentou pra todo carro, cara. Tudo bem. Mas tem carro que você já não comprava pelo preço que era. E aí, agora que aumentou, aí você não compra mesmo, sabe? Então, alguns vale muito a pena você ter, outros não. Por isso que é bom você ter muito review sobre os carros antes de comprar, pra depois você não se arrepender, cara. E a gente passa informação aqui válida. Não tô aqui pra ficar mentindo, não tô aqui pra ficar contando história. Tô quase 5 anos com o meu carro, sei bem do que eu tô falando, né? Passei alguns momentos já com ele, muitos momentos na verdade. Então eu entendo bem, sei bem do que eu tô falando, certo, rapaziada? Mas é um carro excelente, cara. No dia a dia não para por nada, não me deixa na mão. Tenho super confiança de viajar. Se eu falar assim, eu quero pegar uma rodovia agora e ir lá pra praia, pra um litoral, eu confio no meu carro, porque eu sei que ele não vai me deixar na mão. E não é todo carro assim, cara, que você bata a segurança de ter e o carro não te deixa na mão. Porque tem muito
carros aí que mesmo você andando no dia a dia, você já sente que o carro vai te deixar na mão, cara. Já apresenta alguns problemas e tudo mais no dia a dia. E carros que apresentam muito problema no dia a dia é muito complicado, cara. Porque, cara, você já gasta com combustível para ir trabalhar. Agora imagina você gastando com manutenção também. Aí quebra as pernas, né? Então, por isso que é bom você ver bem, rever bem os carros que você está comprando, para depois você não se arrepender. Porque, cara, tem carro que é BO, tem carro que você se arrepende profundamente de ter comprado. E eu tenho certeza que assistindo meu vídeo aí vai ajudar muito você na compra do seu Polo agora em 2024. Não sei que ano que você vai assistir esse vídeo, se é 2025, não sei. Mas ainda vale muito a pena você estar comprando um Volkswagen Polo. É, aí muito vai se perguntar, ah, mas o Polo Sedan e o Polo Hatch tem uma diferença, cara, de manutenção, de mecânica e tudo mais. Não, rapaziada, é o mesmo carro. Lembrando você, é o mesmo carro. Mesmo carro, não tem diferenças. A única coisa, assim, que muda é a parte de tamanho, né? Porque você não vai querer comparar um carro Sedan com um carro Hatch também, né, cara? Ele perde questão de espaço, né? Mas é um excelentíssimo carro aí, mano. E é isso, rapaziada, vamos ficando o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham curtido, deixa muito like, compartilha pros seus amigos que tá pensando em comprar um Polo ou que tem um Polo, vem curtir esse Polão aqui junto comigo. E é isso, rapaziada, tamo junto, é nóis. Obrigado por tudo mesmo, de coração. Estamos a milhão aí, gravando sempre pra vocês. Então tamo junto, rapaziada, é nóis e fui. Muito obrigado por tudo.